O governador Elmano de Freitas nomeou ontem alguns aspones. Aspones são pessoas cujo ofício é inútil, quem exerce um cargo desnecessário e não possui funções determinadas nem definitivas, geralmente de um emprego de fachada, recebido por indicação. Esta é o significado de Aspone lá nas redes sociais. Ele nomeou inicialmente dois ex-deputados estaduais derrotados no último pleito. Encabeçam a lista Walter Cavalcante e Leonardo Araújo. Foram deputados na legislatura passada representando o MDB. Walter Cavalcante foi nomeado para exercer as funções do cargo de provimento em comissão de assessor especial de assuntos institucionais, integrantes da estrutura organizacional da Casa Civil, e Leonardo Araújo de Souza foi nomeado para exercer as funções do cargo de provimento em comissão de assessor especial de assuntos federais, integrantes da estrutura organizacional da Casa Civil. E aí seguem várias outras nomeações, inclusive de políticos, de familiares de políticos antigos, não contemplado com eleição, por exemplo, como Aderilo Antunes Alcântara Filho, como o João Alfredo Teles Cavalcante, ou melhor, João Alfredo Teles Melo, nada de Cavalcante, João Alfredo Teles Melo. Ele foi vereador de Fortaleza, foi deputado estadual, foi deputado federal e estava sem mandato há alguns anos, resolveu disputar mais um mandato nas eleições passadas e foi derrotado.